Vou começar o Vale Urgente de hoje falando de presos famosos aqui da região e mudanças que a justiça está proferindo. Condenado a mais de 30 anos de prisão, acusado do assassinato do pai e da madrasta, o ex-seminarista Gil Rugai pode deixar a cadeia a qualquer momento. Ele está na penitenciária 2 de Tremembé, o presídio dos famosos. Além dele, ele lá dentro. Do lado de fora, nosso repórter, Luiz Eugênio Silva. Tá lá, ó, na beirinha do cadeião, para trazer as informações. O Gil já saiu ou não saiu, ô, meu querido Luiz Eugênio? Boa tarde para você. Boa tarde para você também, Nicolini, também a todos que nos acompanham no Vale Urgente. Exatamente, estamos em frente aqui à P2 de Tremembé, conhecido como o presídio dos famosos. Nicolini, até o momento, então, o Gil Rugai ainda não saiu. Mas as informações que temos é de que ele pode sair a qualquer momento. É bom lembrar que na terça-feira, ou seja, ontem, foi concedida a progressão de pena de Gil Rugai. Então, ele passou por regime aberto, Nicolini. Lembrando, lá em 2004, ele foi condenado a 36 anos de prisão pelos assassinatos do pai e também da madrasta. Ele está aqui na unidade Dr. José Augusto Salgado, conhecida como a P2 de Tremembé. Nicolini, aqui casos de grande repercussão são trazidos para cá, casos que não têm envolvimento com grandes facções, por exemplo. A decisão foi tomada apesar do contrário dito pelo Ministério Público, que queria que fosse mantida a pena que ele está nesse momento, a forma de cumprimento da pena que está nesse momento. Mesmo assim, a justiça entendeu, Nicolini, que ele cumpre todos os requisitos para a progressão de pena. Nós temos até alguns detalhes aqui. A juíza, responsável pelo caso, ela afirma que na decisão designou a residência do sentenciado como local onde ele vai cumprir essa pena, ou seja, fora da unidade, até que seja designado um outro local. Então ele sai daqui e vai para casa. Nicolini ainda não saiu, como eu falei agora há pouco. O jornalismo da TV Mande Vale entrou em contato com a Secretaria de Administração Penitenciária para saber os detalhes a respeito dessa decisão, a respeito desses detalhes que podem ser trazidos aqui, até mesmo a forma como ele vai sair da unidade. Também tentamos contato com os defensores dele, com os advogados dele, que preferiram não falar a respeito do caso. Nós seguimos aqui, então, acompanhando esses detalhes, acompanhando. É bom lembrar também que ele está cursando, né, uma faculdade de arquitetura e urbanismo na faculdade de Anguera, aqui em Taubaté mesmo, no Colini, e ele tem um bom desempenho acadêmico e também bom comportamento. Nunca teve nenhum tipo de descumprimento, principalmente aí, algo que possa constar na ficha dele nesses 20 anos que ele está detido aqui. Então, nós seguimos acompanhando, lembrando, pode sair a qualquer momento o Gil Rugai. E tem as outras pessoas que estão detidas ou passaram por aqui também, né, Nicolini? A gente lembra aí, daqui a pouco, na verdade, a gente traz mais informações falando de todas essas pessoas que ainda cumprem pena e que já cumpriram pena aqui na P2. Volto com você. Você volta já já. Luiz Eugênio Silva, direto da Penitenciária 2 de Tremembé. Tudo ao vivo. Gil Rugai sai a qualquer momento. Olha, eu não me esqueço do crime do Gil Rugai, né? Ele matou o pai e a mãe, a madrasta, né? O pai e a madrasta, estudante de medicina, família de boas posses, né? Foi um caso que realmente chocou, né, toda a sociedade. E aí muito tempo já se passou e chegou a hora dele deixar a cadeia por progressão de pena. Trabalhava, estudava, lia, enfim, tem várias coisas que permitem a progressão de pena, né? Mas ele foi condenado pelos crimes e agora estaria concluindo o cumprimento da pena e vai terminar em regime aberto. Essa é a lei do Brasil. Já já o Luiz Eugênio Silva volta, hein? Daqui a pouquinho o Luiz Eugênio volta lá da P2. Vamos voltar para a Penitenciária 2 de Tremembé. Luiz Eugênio Silva acompanhando. Gil Rugai já saiu ou não, Luiz Eugênio? Ainda não, Nicolini. Seguimos acompanhando aqui, inclusive, um veículo que viria para buscá-lo já está aqui aguardando a saída. Nós estamos acompanhando cada detalhe dessa possível liberação dele ainda hoje, Nicolini. Lembrando que a justiça já concedeu a transição dele para o regime aberto. Então ele pode sair a qualquer momento. Essa unidade aqui, como a gente está falando agora, é conhecida como o presídio dos famosos, a P2 de Tremembé. Então, vamos lembrar alguns nomes que passaram ou ainda estão por aqui, Nicolini. A gente tem aí o caso do Tiago Brenão, empresário, que foi condenado em casos de violência física
e também sexual, Fernando Sastre, conhecido como motorista da Porsche, também já está detido aqui na unidade, perdão. Robinho, ex-jogador Robinho, ele continua aqui também nessa unidade. Robinho foi condenado por estupro coletivo na Itália. Alexandre Nardoni, ele deixou a unidade, passou para o regime aberto aqui também, do caso que envolve a morte da filha dele, um caso de grande repercussão, que não só nacional, como internacional também. Christian Cravinhos, do caso von Richthofen, também continua detido na unidade. O irmão dele, Daniel Cravinhos, já saiu aqui dessa unidade, já deixou a P2 aqui. Gil Rugai foi beneficiado também com essa transição, mas ainda não saiu da unidade. Nicolini, a gente lembra do caso também do Pimenta Neves, que deixou a P2 em 2016. Misael Bispo foi beneficiado com regime aberto também, já deixou a unidade. Edinho, filho do Pelé, também um caso de grande repercussão aqui, uma pessoa de grande repercussão no caso, saiu da prisão em 2019. Roger Abdelmassi segue cumprindo pena. Fabinho Fonte já deixou a unidade. E Lindenberg Alves, caso Eloá, também cumpre pena em regime semiaberto. Nicolini, esses são os nomes mais conhecidos aqui da unidade. São muitos presos de grande repercussão que ficam aqui. Lembrando, como eu falei agora há pouco, os detidos nessa unidade são pessoas que não têm envolvimento com facções criminosas, com grupos criminosos. Então eles são trazidos para cá e casos que têm grande repercussão. A gente vê que muitos dos advogados dessas pessoas pedem para eles serem transferidos para cá, porque consideram também um presídio mais tranquilo para cumprir pena. Mas nem todos podem ser transferidos para cá. Nicolini, fala mais um pouquinho a respeito, então, do que está acontecendo aqui na unidade. Vamos lembrar do caso, né, de Rugai, foi lá em 2004, como a gente falou agora, ele foi condenado pelos assassinatos tanto do pai quanto também da madraça, foi no residencial no bairro Perdizes, lá em São Paulo, Nicolini, um caso de grande repercussão também, e a frieza do indivíduo foi o que chamou a atenção, inclusive, acabou levando a investigação até ele. Quando ele foi informado da morte dos entes, ele reagiu de forma fria. Isso fez com que a polícia também o investigasse no caso e acabou chegando até ele como autor dos crimes. E Nicolini, lembrando que ele também, na época, ele estava no seminário, né, e também isso também entra no caso como algo que deixa a história ainda mais interessante, digamos assim, né, para a polícia também e também para quem acompanha o caso. Todas essas histórias que são contadas aqui são casos que tiveram grande repercussão, como eu falei agora. Eles acabaram gerando até outros tipos de conteúdo, séries, livros, filmes, e a gente segue acompanhando também esse, que desde 2004 chama a atenção de todo o país, Nicolini. É isso. Não faltam histórias aí da Penitenciária 2 de Tremembé, que eu acompanhava quando era IRT, Instituto de Recuperação de Tremembé. Luiz Eugênio segue por lá, tem a linha aberta, a qualquer momento pode voltar com mais informações. Muito obrigado, Luiz Eugênio. A gente segue acompanhando também esse caso. Vamos nessa, voltar para a Penitenciária 2 de Tremembé. Cadê o Luiz Eugênio Silva aqui? O Gil Rugai saiu ou não saiu, Luiz Eugênio? Boa tarde de novo, Nicolini. Saiu sim. Nós temos as imagens que mostram o momento exato, por volta das 4h25 da tarde. O momento em um carro sai de dentro da unidade, já com o Gil Rugai no banco de trás. É um carro que nem se preocupou em ter aqueles vídeos, fumê, aquele vidro escuro, Nicolini. Ele saiu no banco de trás. É bom lembrar que dois veículos vieram para buscá-lo aqui. Um carro ficou aqui do lado de fora, inclusive afirmou que ele sairia andando da unidade até esse veículo, mas já tinha um outro carro lá dentro que buscou e passou reto aqui, inclusive buzinando para avisar o outro veículo que estava levando já Gil Rugai. Depois esse veículo voltou aqui, já sem ele dentro do carro, Nicolini. A gente está até tentando entender se ele foi deixado em algum outro ponto aqui. Mas, enfim, dois carros vieram para buscá-lo. E nós temos a imagem que mostra o momento exato, que ele saiu da unidade aqui da P2 de Tremembé para começar, a partir de hoje, a cumprir o resto da pena em regime aberto, ou seja, fora da unidade. Segundo a decisão judicial, ele agora será encaminhado para uma casa. Ele vai ficar cumprindo esse restante da pena em casa, provavelmente na capital paulista, e depois a justiça entenderá se ele poderá passar para outro lugar ou se vai continuar cumprindo ali mesmo. Nicolini, então, já saiu da unidade. Perfeito, meu querido Luiz Eugênio. A gente segue acompanhando. Parabéns pelo trabalho. Luiz Eugênio acompanhou desde o início da tarde que havia expectativa de saída do Gil Rugai. Saiu agora há pouco a imagem, você viu aqui no Vale Urgente. Luiz Eugênio volta a qualquer momento com mais detalhes. Obrigado, Luiz Eugênio.